Então, pessoal, aqui vai ser mais um projeto sozinho, sem alguém, é difícil, mas estão entendendo o espírito da coisa. Beleza? Mais um enxerto aqui das pitaias PEB. Tentando, né? Mas vai dar certo. Quando eu falei que quando eu começo uma coisa, eu mando ver, né? Em breve vocês vão ver ótimos resultados aí. Beleza, pessoal? Até o próximo vídeo e tudo de bom. Já, vocês já sabem o que, que eu vou fazer aqui, né? Beleza? É em cima de uma das pitaias da Nicarágua. Aqui é dentro da minha hortinha, não chove, então não vai dar nada de umidade. Vai ser tranquilo, vai funcionar e vai bombar. Beleza? Até o próximo vídeo e tudo de bom.